na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Na farinhada lá na Serra do Teixeira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. A meninada descascava na caixeira, Zé Miguelo Cadito. E eu e ela na peneira, tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. O vento dava, sacudia a cabeleira, levantava a saia dela no balanço da peneira. Fechei os olhos e o vento foi soprando, quando deu um ridiminho, sem querer tava espiando. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. De madrugada nós fiquemos ali sozinho, o pai dela soube disso, deu de perna no caminho. Chegando lá até Rio da Brincadeira, nós estava namorando. Eu e ela na peneira, tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, namorando. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Elba Ramalho. Oi? Como vai tua peneira? Peneirando. Como vai tua vida? Peneirando, meu filho. Como vai teu coração? Peneirando daquele jeito. Já sei. Ei, tum, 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 coração. Acertou, Lula. E os cabas? Vixe, Maria, sei não, viu? Mas torei de banda. Então tá, mas eu, minha filha. Ô, gente, é com tu mesmo, meu filho. Melhor que tu, só tem tu, viu, Lua? Obrigado. Mas é, vamos embora. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Tava... Eu lhe dei 20 mil reais pra tirar 3.300. Você tem que me voltar 16.700. Aí você tem que me voltar 16.700. É 17.700. 16.700. Eu lhe dei 20 mil reais pra tirar 3.300. Você tem que me voltar 16.700. Aí você tem que me voltar 16.700. É 17.700. 16.700. Sou diplomado, frequentei academia, conheço geografia, sei até multiplicar. Dei 20 mangos pra tirar 3.300, é 17.700. Você tem que me voltar, você tem que me voltar 16.700. Você tem que me voltar 16.700. É 17.700. 16.700. 17.700. 16.700. Sou diplomado, frequentei academia, conheço geografia, sei até multiplicar. Dei 20 mangos pra tirar 3.300, é 17.700. Você tem que me voltar, você tem que me voltar 16.700. É 17.700. 16.700. 17.700. 17.700. 16.700. Eu lhe dei 20 mil reais pra tirar 3.300. Você tem que me voltar 16.700. É 17.700. 17.700. 17.700. 17. Peguei a dança da estrada. Minha vida é andar por esse país pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. terminam mais uma estação. E alegria no coração. Aqui com o nosso amigo, o senador João Vicente Claudino, JVC, durante a visita aqui ao município de São João do Piauí, uma visita de confraternização e ao mesmo tempo também o trabalho. Senador, qual foi mesmo a finalidade dessa viagem aqui? Visita de uma viagem para visitar a região de São João do Piauí, nós podermos visitar projetos importantes do Estado, como é o projeto de níquel da Vale do Rio Doce, no município de Capitão Gervásio Oliveira. Visitamos o município de Capitão Gervásio Oliveira, a barragem do Genipapo, que é também uma obra importantíssima no Estado do Piauí, aqui em São João. Vamos visitar também o projeto Marrecas, que é um projeto de irrigação desenvolvido pela Codevasf dentro dos moldes que foi desenvolvido pela Codevasf em Petrolina, principalmente no segmento de fruticultura, e participar de eventos nos municípios de Nova Santa Rita e Campo Alegre. Então, é marcar a presença nossa como atuação parlamentar nesse município e conhecer ainda mais de perto esse momento da realidade dessa região. Inclusive também, ultimamente o senhor pôde viajar ali para a banda de São Raimundo Nonato, mas está prevista uma viagem agora? Não, nós não deixamos, o Piauí é grande. Nós escaludamos as regiões do estado do Piauí e devemos uma gratidão muito grande ao povo da grande região de São Raimundo Nonato. Estivemos lá no mês de setembro e devemos estar voltando à região de São Raimundo Nonato agora, após a Semana Santa, para revermos amigos, também levar notícias boas para aquela região, ter o contato ainda mais direto com as lideranças políticas, somente aquelas ligadas ao PTB, e redarmos o caminho, principalmente na discussão desse momento das eleições municipais para prefeito e vereador de 2008. Muito obrigado e até a próxima. Obrigado e desejo a vocês, Antônio, um grande trabalho e com você como um grande comunicador e jornalista.